Fala, Vitor. Bom dia, Guilherme. Seja bem-vindo. Bom, prazer. Prazer recebê-lo aqui, viu? Muito obrigado. Vamos lá pra você conhecer um pouco a nossa estrutura? Vamos sim. Chega pra cá. Você pode ver aí, pessoal de compras, orçamento, financeiro. Olá, pessoal. Guilherme, a Fabrini. Bom dia. Contrato. Guilherme, aqui é onde tudo começa, né? Compras, orçamento, financeiro, contratos. Ah, o Guilherme, responsável técnico, meu sócio. Uhum. É daqui onde começa e vai até o final da sua obra. Ah, ótimo. Capricha aí, hein, pessoal. Vamos lá conhecer a fábrica agora? Vamos lá. Vamos? Guilherme, vamos lá levar, mostrar pra ele a fábrica. Fala, Xará. Bom dia, tudo bom? É, bom. Vamos lá? Vamos lá. A vinda do cliente até a fábrica sempre é muito boa, né? Que a partir do momento que ele está aqui, a gente consegue mostrar para ele que a gente entrega de melhor na obra. Então, acaba sendo uma experiência boa para a gente, por conhecer ainda mais o cliente, e boa também para ele por saber como que vai ser feito todas as etapas do produto que nós vamos entregar a ele na obra. Peça bruta aqui, hein, Xará? Aqui é uma bela de uma peça que está saindo agora do acabamento, que um dos nossos diferenciais está aqui na parte da preparação dessa superfície, né? Como você pode ver, nós vamos jatear as peças aqui agora, para depois a gente partir com elas para a pintura. É um jato de areia, é isso? É um jato de granalha. Granalha de aço. Ah, de granalha de aço. Exatamente. Isso. Então tira toda a ferrugem da peça, toda essa carepa que você está vendo, essa ferrugem, ela sai. Fica com um tratamento perfeito para fazer a pintura, para ter uma vida útil muito grande aí. Então você limpa a peça toda e depois ela vai para a pintura. Correto. Isso aí. Isso evita a ferrugem no futuro. Da aderência na superfície para aplicação da tinta e posteriormente protege, né? Contra oxidação das peças e contra as intempéries, né? Isso é uma informação importante para os seus clientes. Né? Um grande diferencial. Né? Exatamente. Bom, Guilherme, aqui é todo o recebimento de matéria-prima onde inicia o processo, né, da fabricação. Como você pode ver, esse caminhão acabou de chegar com a matéria-prima. Nós temos a parte de corte, né? Esse material é aquela ponte rolante. Isso, que tira são as do caminhão, que tiram o caminhão pra e já coloca no lugar de alimentar os locais aí para poder seguir o processo, né? Corta ali? Corta aqui, toda a parte de corte, preparação. Aí nós temos a montagem, que é nesse centro por conta do tamanho das peças. Uhum. Parte de solda. E nós vamos voltar lá de novo no jateamento, onde que nós conversamos um pouco mais cedo. Essa máquina ali, de que é? Ela é de corte. Máquina de corte? Corte também? Isso. Corte de perfis na serra, né? Uma serra circular. Tem a preparação de chapas, né? Que é onde nós conseguimos cortar os retalhos, vamos dizer assim, das chapas, para poder colocar nas peças, para dar sequência em toda a montagem. Parte de soldagem é com processo MIG, né? Solda no processo de arame tubular. Posteriormente, as soldas são inspecionadas pelo departamento de qualidade, alguns ensaios complementares de líquido penetrante, ultrassom, o visual de solda mesmo. Assim, posteriormente, feito todo o controle de qualidade dimensional, é liberado para o jateamento, que é o processo que nós passamos há pouco. E o processo segue até a pintura e expedição. A solda é um item muito importante, né? Muito importante. É um dos mais importantes. A solda, ela tem que ser feita por profissionais qualificados, todos nossos profissionais aqui, eles têm certificado de qualidade da solda deles, né? Todo... E depois tem um controle de qualidade? Tudo tem um controle. Todos os arames de solda são rastreados, as soldas são 100% limpas antes de iniciar o processo, os equipamentos de soldagem calibrados, né? Como pede a norma de qualidade. Então, tudo isso, você consegue controlar toda a qualidade da solda, que é um dos itens mais importantes na estrutura, né? Essa visão do processo todo é muito importante o cliente
o cliente ter a oportunidade de ver isso, né? Com certeza, não tenha dúvida. Isso é possível. Claro, sempre estamos abertos a receber os clientes, né? Para que possa ver todo o processo, acompanhar a qualidade. Recebemos vários inspetores de qualidade durante todo o processo em algumas obras, que se torna até importante para nós, né? Que o processo, que o material saia da fábrica já com a garantia, né? Exatamente. Então, muitas vezes o cliente vê chegando um produto lá do telhado dele, etc. Ele não sabe nem como é que foi feito. Não, né? Exatamente. E é muito importante esse acompanhamento. Temos inspetores internos, né, que fazem o acompanhamento interno, mas o inspetor, quando o cliente envia o inspetor também, é de grande valia, né? O produto sai certificado, né? Na verdade, a certificação feita por ele próprio, isso só engrandece o serviço de vocês, né? Com certeza, com certeza. Vamos lá então conhecer o processo de expedição, como que é feita as nossas cargas? Vamos lá, vamos ver. Então aqui são as peças prontas, né? Que já estão preparadas para ser mandadas para o cliente. Pronto para a expedição. Pronto, exatamente. Todas identificadas, amarradas com toda a preocupação com madeira, por questão de acomodação da carga. Aproveitar o máximo de espaço possível. Você tudo pode etiquetadinho. Tudo. Todas as informações, quantidade, peso, o nome dela. E depois, quando você chega na obra, tem um projeto, né? Que é um diagrama de montagem, onde vai estar todo especificado, onde vai cada peça, com a sua identificação, com o seu local. Com isso você consegue agilizar mais ainda o processo na montagem, né? Com essas etiquetas aí, o cara monta um quebra-cabeça lá. Exatamente. Um Lego. Exatamente. Muito legal. Mas tô vendo esse aqui, é da Zanotti. Zanotti. Amigo nosso. Ele que me indicou vocês. Aí. Mauro, tá de casa. A minha vai bonita assim também? Vai. Eu já tive a oportunidade de ver algumas empresas chamadas de estrutura metálica, as que fazem pequenos trabalhos. Né? Esse trabalho aqui de muita responsabilidade, eu vi que eles recebem o material, conferem tudo. Depois, eles dão um jato no material que tira toda a impureza, uma pintura eletrostática. As soldas são todas feitas de acordo com as normas. Outra coisa que eu vi foi que depois eles têm um controle de qualidade muito importante. E finalmente, eu tive a oportunidade de ver também material pronto para já para despachar para as obras, tudo etiquetado, tudo como facilitador para a pessoa que vai montar. Realmente me impressionei aqui com a qualidade, com a organização dessa empresa. Já vai tudo amarradinho. Tudo amarrado. Isso aqui já é a carga do caminhão pronta, né? Exatamente. E aqui a gente tem também todas as etapas, né? Colunas, tesouras, depois os terçamentos. Uhum. Então, na acomodação lá da obra também, a gente já sabe exatamente de onde colocar cada peça para não ter problema na hora de montar, né? Muito bem. Vou te dizer que a VFI me trouxe muita segurança, viu? Obrigado. É um prazer recebê-lo aqui, conhecer nosso processo, mostrar que você está comprando um excelente produto. Pois é, tô seguro, vamos fechar o nosso negócio, então. Bora. Vamos lá. Beleza? Beleza, Xará? Beleza. Bom. No projeto, nós vamos executar toda a parte de cobertura, que não é impermeabilizada, todos os pergolados que estão presentes na casa, inclusive tem um belo de um pergolado na garagem, que vai ser um grande desafio para todos, e também na passarela do estúdio. E logo após a instalação de todos esses itens, nós vamos fazer a finalização com a escada do estúdio, né? Que é uma escada no qual o André quer uma arquitetura do qual a peça quase flutue, né, no desenho da casa. Após recebermos o prédio do André, o uso da estrutura metálica viabilizou esse projeto por se tratar de uma arquitetura muito contemporânea, com isso trazendo segurança e agilidade para toda a obra. O Guilherme com certeza saiu bem animado com tudo que ele viu, com todos os processos que nós temos aqui. E ainda mais tratando uma obra residencial, com certeza envolve sonho. E com isso ele vai ter a certeza que está colocando o melhor material na obra dele. Então com certeza ele está com o melhor caminho aí na estrutura metálica. Durante a obra, vocês vão perceber que a todo momento vão ter profissionais de diferentes frentes de trabalho. É comum, quanto mais profissional na obra, mais fidedigna
ela vai ficar. E com isso, vocês vão a todo momento perceber a integração dos profissionais na obra. Perceba também que ali no papel, nas discussões que tivemos lá atrás dos projetos, existe a instalação. E para isso tem que checar, tem que ir no canteiro de obras para verificar, às vezes uma intervenção, às vezes uma ideia a mais, as adaptações, e fluir ali da melhor forma possível. Renato, primeira coisa que eu precisava ver com você é sobre essa questão das duas máquinas que nós temos aqui nesse espaço. Temos o espaço do escritório e essa máquina que vai ficar aqui na parte externa. Okay. Nós, por conta de toda a tubulação que tem, que está indo para a condensadora, nós optamos por passar a infra numa estrutura que nós temos aqui em cima da porta que teremos aqui nesse corredor. Uhum. E aí nós vamos colocar ela nessa laje aqui, essa que é laje impermeabilizada. Perfeito. É, até mesmo o ideal seria realmente esse caminho que você sugere, né? Pra gente fazer por essa viga, né, que existe aqui e colocar nessa laje até mesmo, porque é uma máquina aqui em cima, nessa parede aqui, esteticamente não ficaria legal, né? E o caminho ficou ótimo. É, a gente não consegue atingir ela na área técnica devido à distância da ligação entre as máquinas. Então aqui ficaria uma área com um percurso menor, e funcional, né? E o equipamento funcionaria tranquilamente, sem nenhuma dor de cabeça. Maravilha. Então a gente vai manter dessa forma e a gente faz a passagem assim, tá bom? Legal. Maravilha. Beleza, obrigado, viu? Nesse ambiente aqui, que é uma varanda gourmet, iremos trabalhar com o sistema dutado. Esse sistema é feito por dutos, né? E difusão por insuflamento linear. Então, entre forro e laje, vai um equipamento instalado, que é uma evaporadora, e nela a gente deriva os dutos, com eles a gente solta os ramais para insuflamento do ar-condicionado, para a climatização de todo esse espaço aqui. Eu queria ver com você sobre essa parte de cima. Nós decidimos colocar toda a tubulação do ar-condicionado, todas as infras, correndo por baixo da laje. Porque eu não tenho em cima da laje impermeabilizada todos aqueles tubos passando em cima da impermeabilização. E esteticamente fica bem melhor para mim e funcional para eu poder estar correndo com toda essa tubulação embaixo da laje subindo na laje técnica lá. Não, acho válido, até mesmo porque aqui você não tem muita interferência de vigas, né, para correr essa tubulação internamente. Seria o ideal, devido você ter uma laje impermeabilizada em cima, né? Não ter um telhado, né? Isso dificultaria a questão da passagem da infra até a área técnica. Seria válido realmente passar internamente essa tubulação do ar-condicionado. Não, combinado então. Então a gente vai executar dessa forma, tá bom? Perfeito. Beleza. Estamos aqui na laje, adquirindo uma manta asfáltica, por não deixar infiltrações ou algo assim, trincas, não deixar que trinque e que vaze. Então a gente estamos aqui especializado no serviço de manta asfáltica, como nós podemos ver, o aplicador aplicando a manta para ser bem sucedido a obra. A vantagem de a gente estar aplicando a manta asfáltica nessa laje, pelo tamanho e por
ela ter elasticidade, não ter como romper essa manta e ter uma segurança maior para ela. Começamos com o primer, né? E veio com a aplicação da manta asfáltica, certo? Porque é uma durabilidade maior, uma resistência ainda mais, garantia. E pelo que dá para ver, é tudo aplicado com o maçarico, né? Derretido a manta e aplicado. As vantagens são aderência, dilatação, certo? E sob chuva, que não deixa passar a umidade para baixo. Depois de colocada a manta, é feito um teste, né? Nós colocamos água, depois finalizamos tirando e fazendo a recolocação do isopor, né? É isolante, calor e proteção para a manta também. E com tudo isso feito, a gente faz a proteção mecânica para não ter problema de furar.